summer. Fala galera, hoje eu tô trazendo mais esse vídeo. E hoje eu vou trazer o chamado Truck Simulator. Vou deixar aí na link da descrição para vocês abaixar. E acompanha aí o canal chamado Edu Extremidade GT, que é o novo canal do meu amigo. Se inscreve lá no canal para ajudar ele, fortaleça ele lá. E vamos pro vídeo, vamos hoje eu vou trazer episódio 1, se bater 8 likes, eu venho com outro episódio, aí eu vou até quando terminar esse cidade todinho. Então vamos pro vídeo aqui, vou pegar hoje o caminhão aqui, né? Vamos lá, deixa eu ver aqui rapidinho. Desculpa pelo barulho aí, que esse cachorro aqui de cima que fica latindo que só aperte. Então vamos pro vídeo aí. Quando abrir eu vou, tá galera? Voltando galera, já entramos no jogo. Deixa eu consertar aqui o caminhão aqui. E acho que eu já tô com uma carga. A gente vai acho que pra Miami. Vamos pra lá. O papagano é chato, mano. Vamos pra lá. Deixa eu aumentar aqui. Vamos embora! Vamos.
Ainda tá muito longe, galera. Vamos indo. Ah, eu tô chegando na cidade aqui. Vamos indo, vamos. Eu vou deixar o link na descrição do canal dos meus amigos que quer que se inscreva. Se inscreve aí também para ajudar o canal meu e o dele.
tô chegando lá na cidade, ó, galera. Até que fim. Vamos deixar a casa. A gente chegou em Miami. De Miami a gente vai pra outra cidade agora. Se bater esse vídeo 8 likes, galera, eu trago o segundo episódio. Se bater 8 likes já hoje mesmo, eu trago logo hoje mesmo. Quanto M no toque 200. Então é isso, galera. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. E eu vou deixar no link da descrição do Edu Extremo GTR aí. Se inscreva no canal dele, que o canal do moleque tá começando agora. Ele tem só 5 inscritos. Se inscreva no canal dele, deixa o gostei lá e deixe o seu like aqui. Se bater 8 likes ainda hoje ou amanhã, eu trago o vídeo amanhã ou hoje, tá beleza, galera? Então é isso, galera. E falou, e eu fui!